Beleza, belezinha? Não esquece de dar o like no vídeo da Ludinha. Bom, gente, no vídeo de hoje eu estou aqui para testar com vocês a fábrica de slime da Kimeleca. E se vocês querem ver eu testando essa fábrica, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui embaixo no canal, ativando o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Então, ela é uma fábrica que... E ela vem tudo esses tipos de slime aqui. Eu não vou ler porque eu não sei ler em inglês. Ok, então, agora eu vou começar a abrir. Ansiosa. Oh! Tchau, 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 tchau. Gente, eu não sei como é que eu vou fazer isso. Ah! Ai! Gente! Ai, que fofinho! Agora eu não sei de que lado que mexe. É desse, eu acho. Vou mexer com esse lado, porque eu acho que é esse lado que mexe. Esse daqui é o ativador, porque eu já perceber, né? Ele se chama líquido mágico. Ui, gente. Gente, eu amei essa lantejoula. Olha. Gente, acho que eu já sei qual que eu tirei. Eu acho que eu tirei a super... Não, não é. Super pink, não é. Sei lá qual que eu tirei. E aqui temos a cola, é? Segundo ativador. É a cola, porque não faz barulho. Ah, não! A cola vem no pote! Ai, gente! Eu entendi. Olha aqui. Eu entendi como é que eu faço. Peraí que eu vou tirar aqui. Nossa, parece que eu tô abrindo o LOL. Tá. A cola, ela veio aqui. Ixi, Maria. Aqui veio a cola. Então vamos disfarçar. Eu vou rapar a cola da tampa, né? Porque o canino é bem grande. Tipo, gente, tô brincando de slime, separa uma coisinha desse tamanho, já tem que juntar de novo, porque não gosto de desperdiçar. Então, deixar aqui do lado. Tá, e ele, o legal é que ele vem numerado pra você ir colocando. Esse daqui é o número 1, esse daqui é o número 2 e esse daqui é o número 3. E esses daqui você coloca quando estiver pronto. Então, vamos começar a fazer. Tô muito nervosa. Ai, eu tô muito feliz, gente. Esse daqui é o 1, a cola. Ai, tem cheiro de Kimeleca. Acho que eles colocaram os mesmos ingredientes que eles fizeram a Kimeleca. Então, esse daqui é o 2. Vou colocar... Eu não sei quanto tem que colocar. Vou colocar pouquinho. Porque vai que não é pra colocar muito, que daí estraga. Vou colocar 3 gotinhas. Gente, parece uma gosma. Acho que eu vou colocar mais. Se vem bastante, acho que tá bom. Agora eu vou mexer. Será que dá pra colocar tudo, gente? Eu não sei, nunca fiz isso, né? Não sabemos. Tem instrução? Tem. Como é? Tá, entendi. Olha, gente, que é a instrução. Tem que colocar um pouquinho mais. Daí a gente fecha e chacoalha. Não era pra colocar o negocinho ainda. Deixa aqui pra não sujar a mesa. A gente coloca assim.
a gente vai chacoalhar. E chacoalhando. Pronto. A gente já chacoalhou. Agora eu acho que a gente tem que colocar o 3. Líquido mágico. Agora eu vou misturar. Ai, gente, tá ficando. E ó, já ficou. Acho que eu não preciso mais desses daqui. Vou deixar esses daqui pro final. Olha o jeito que já ficou. Tá muito nova consistência do que meleca. Acho que eu posso colocar um pouquinho mais do 2. O ativador. Tá bom. Agora eu vou misturar. Eu não sei se era pra colocar tudo do 2. Já foi quase tudo. Eu acho que tem que colocar tudo. Então, vou colocar. Uhul! Pronto. Coloquei tudo. Ó. Agora eu vou colocar o líquido mágico. E ele já vai pegando o ponto de que meleca. Ó. Tá começando a ficar mais no ponto. Olha, gente. Ui. Tá muito estranho. Vou colocar mais um pouco. Nossa, pegou na minha cara. Acho que eu vou mexer com a mão. Olha, gente, já tá desgrudando na colherzinha até. Deixar aqui. Ai, gente, que delícia. Não tem muita consistência de que meleca, porque tá falando na caixa fábrica de slime que meleca. Daí, a que meleca já é só que meleca, não slime que meleca. Vou colocar na mesa. Olha, gente, então, eu gosto de colocar na mesa e mexer com a mão, porque tem vezes que o fundo ele ainda não misturou tudo, tem vezes que tá bem duro o fundo, vezes tem que misturar bem. Agora eu acho que é só misturar. Olha, gente. Ó, ela faz clique. Eu nem esperei os 3 dias ainda e ela já tá bem clear. Pronto. Vou tirar o resto do pote. Pronto. Agora eu vou colocar as lantejoulas. Eu vou colocar primeiro a azul. Meu Deus. Abri. Derrubou um pouco? Derrubou. O que a gente faz? Colocar aqui. Pronto. Tá bom. Agora eu vou colocar um pouquinho dessa. E agora eu vou misturar.
Olha, gente, que bonita que ficou. Eu achei que ela ficou bem bonita. E vocês, o que acharam? Coloca aqui nos comentários. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like. Não se esquece de se inscrever aqui no canal. E também não esquece de ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Tchau!